Oi, pessoal do Arte Blitz. Hoje eu estou fazendo parte do Conversa de Folhetim. Recebi várias perguntas aqui. Umas eu vou sair correndo com vergonha de responder, mas boa parte delas eu vou responder para vocês. Então, vamos lá? Vamos lá. Nome: Ana Vitória de Souza, do Apego Tofia. Como foi a experiência de fazer Antônio, viver o protagonista na retomada das novelas contemporâneas? Então, foi ótimo. Eu vinha de uma levada já de novelas bíblicas da Record. E fazer o contemporâneo é sempre estar mais próximo da gente, né? Então foi uma delícia. E é um novo momento da emissora, né, com essa retomada. Eu estou muito feliz em fazer parte dele. Ai, meu Deus, vai piorar as perguntas. Vamos lá. Quando é que o Antônio e a Sofia vão se acertar? Tá demorando muito. Amo você e a Camila. E quando o Antônio vai perceber que a Sofia é a mulher da vida dele? Já passou da hora. Essa pergunta foi da Loiane e Duda. Eu acho que o Antônio já percebeu que a Sofia é a mulher da vida dele. Eles têm uma dificuldade de aceitar, né, o que eles já perceberam. Porque faz parte da relação deles, que não é uma relação longe do que nós vivemos, né? Eu costumo dizer que quando as pessoas são idênticas, elas não são interessantes uma para as outras, né? As diferenças é o que faz o amor acontecer e que apimenta a relação. Então, eles vão viver ainda algumas poucas e boas, mas eu acho que eles já perceberam que um é o grande amor da vida do outro. Tá demorando, mas vamos lá. Da Thaís e da Deise, quando será e o que podemos esperar da primeira vez de Antônio e Sofia? Eita! Outro dia eu estava ali passando num shopping. Você acredita que uma moça me pediu para tirar uma foto com ela? Ela trabalhava numa loja que vendia roupas de cama. E ela trouxe uma sacola com dois travesseiros e um edredom para a primeira noite de Antônio e Sofia. Estou guardando esse edredom e esse travesseiro, que aliás é muito bom. Vamos ver, né, se vai dar para usar ele. Vou para a próxima pergunta. É da Lari. Como foi trabalhar com a Camila Rodrigues e o que você mais admira nela? A Camilinha é muito responsável, né? Ela é muito responsável, ela é muito focada no trabalho dela, então foi prazeroso, porque a gente estava imerso nesse trabalho, né? Foi uma parceria fantástica. A Camila tem uma energia ímpar, né? É um vulcão, eu costumo falar. Espero que a gente possa trabalhar mais vezes. Camilinha, amo você. Beijo. Meu anjo, tudo bem? Parabéns por representar tão bem a classe que por anos meu avô fez parte. Que legal. Gostaria de saber como foi trabalhar com a Camila, já que vocês tiveram jeitos diferentes na preparação. Fique com Deus e sucesso. Eu estava gravando uma novela quando eu comecei topíssima, então, na verdade, eu estava terminando Jesus e já me preparando para ser o Antônio. A Camilinha, não, ela já vinha de um tempo já em preparação, com topíssima, então foi difícil nesse primeiro momento equalizar. A Camila uma vez contou que você e ela não se davam muito bem no início das gravações, mas depois se entenderam. Quais as semelhanças e quais as diferenças entre vocês? Olha, não, foi justamente por isso, por eu já estar imerso em um trabalho, terminando, concluindo um trabalho, e ela já tinha lido. Imagina, a Camila ia fazer topíssima. Ela já vinha com esse personagem já fazia um ano. Eu tive 23 dias para começar a ler o Antônio. Então, antes eu falava: Camilinha, não consigo encontrar todo dia, porque amanhã eu tenho que gravar 8 horas, eu tenho que decorar esse texto que eu vou gravar amanhã. Então, eu não consigo ficar mais 6 horas aqui. E ela: não, mas a gente precisa, a gente precisa. Mas quando eu terminei Jesus, a gente desafogou e deu tudo certo. Mas foi bem engraçado esse período aí. Sobre as semelhanças que temos, eu realmente acho que eu sou um cara muito próximo do Antônio. Todos esses conceitos de respeito, né? O Antônio é um cara bem extremamente voltado à família, ao cuidado com o próximo. Eu acho que pode até parecer demagogia o Felipe está falando isso porque é o que se espera que ele falasse, mas não. Acho que isso me aproxima muito do Antônio. E a Sofia tem um. A Camila, ela tem aquele jeitinho da Sofia, né? Como é que ela devia estar gravando isso aqui, né? E ela, de repente, ela tá não sei o quê. Ah,
Deus do céu. E aí tem um negócio aqui que faz assim, que faz aqui, que cadê o cabelo? Que não tem. Eu não queria falar, não, mas aquele cabelo não tem ali, não, para tirar, não, assim, não tá. Apego Tofia pergunta: quais são seus projetos pro ano que vem? Então, a gente tem um projeto aí ainda segredo para acontecer na televisão, mas acho que vocês vão gostar. Estou dirigindo um longa-metragem, um filme, terminando um curta e possivelmente um espetáculo. Então, transformo o dia em 78 horas e tento realizar tudo. Vamos ver se vai dar certo. Vamos para a próxima pergunta. Ana Vitória de Souza e Daniela Santos perguntam: qual a semelhança entre você e Antônio? Então, respondi, acho que ali em cima já algo parecido. Ah, eu acho que eu sou um cara que tem respeito pelo próximo, tem um cuidado pelo próximo. Tudo bem que o Antônio tem um jeito meio bronco, né, de realizar o seu afeto com o outro, de expressar. Mas eu acho que eu acredito nas pessoas, acredito no ser humano, assim como o Antônio acredita. Acho que talvez seja o que mais parecido tenho com ele. Próxima pergunta, Monique. Oi, Felipe, parabéns pelo sucesso em Topíssima. Como foi trabalhar ao lado da sua namorada, Rayane Moraes? É uma policial, né? Falar o quê? Um policial, uma pessoa que põe ordem nas coisas, né? Na relação, inclusive. Eu adorei trabalhar com a Ray, super profissional também. Os nossos núcleos se encontraram muito pouco ali na novela, foi mais no início, porém, não significa que esses núcleos não vão se encontrar novamente no final da novela. Então, aguardemos o final da novela. A pergunta de Garota Tofia. Te admiramos muito pelo seu talento e pelos seus cliques impecáveis. Tem presente para você na sua agência. Eu vou lá buscar. Obrigado. Você esperava que o Antônio manifestasse diferentes sentimentos nas pessoas pela forma com que ele lida com a situação? Eu acho que o Antônio e a Sofia é engraçado. Horas as pessoas amam, horas as pessoas odeiam, mas odeiam pelo amor, pela dificuldade de vambora, Antônio, acorda, vai, aceita, faça as pazes. Então, que raiva desse garoto, mas eu gosto dele, eu amo ele. Então, esse feedback é o feedback que tem do público. E é o que é onde me coloco como público também, é o que sinto. Hoje eu assisto a novela do mesmo ponto de vista que vocês, então eu tento me distanciar da pessoa que fez, que interpretou esse ator, para sentir também coisas diferentes do que senti quando estava fazendo. Então, eu acho que já me despedi do Antônio enquanto execução para me ligar a ele como espectador e poder aproveitar também. A Juliana, parabéns pelo trabalho, pelas fotos maravilhosas. Ah, me perguntaram das fotos ali em cima também. E me perguntaram aqui o que faz o Felipe feliz. Então, as fotos, eu comecei a dividir as fotografias de uma forma muito... Eu costumo falar, gente, as pessoas, Felipe, me fotografa, faz uma foto minha. Eu falo, olha, eu não sei fotografar pessoas. Fotografia estilo não é muito comigo. Eu fotografo no cinema, imagem em movimento. Então, são princípios diferentes. O meu princípio é muito mais intuitivo do que, digamos, vou fotografar, vamos pousar, vamos fazer uma foto assim, então, e não são fotos convencionais. Então eu falei, poxa, é um olhar meu, e que as pessoas acabaram comprando esse olhar. Então eu fico feliz, agradeço. Tenho 5 mil fotos da novela no meu celular, só compartilhei 80 até agora, então tem muita coisa para postar. Vou postar aos pouquinhos aí. Faz o Felipe feliz? Bom, eu tá com a família, tá trabalhando, viver da sua arte, do que você gostaria de fazer na vida, é um privilégio, né? A gente tem uma dificuldade hoje de alcançar, né, os voos. A gente tem muito pouco incentivo à cultura nesse país. Então, tá realizando o sonho, vivendo dele, é fantástico. Então, isso é o que faz o Felipe feliz. Tenho agora ainda um sobrinho de 1 ano e 4 meses e 2 gêmeas para nascer, então tem aí quase uma creche aí para fazer feliz, logo mais também. Isso aqui da Elizabeth: quais momentos Antônio e Sofia não viveram na história que você gostaria que eles tivessem vivido? Eles ainda vão viver tanta coisa.
é tanta coisa que é até difícil, porque acho que eles viveram um pouco de tudo. Eles caíram do helicóptero e sobreviveram, gente. É, viveram a vida de Tarzan e Jane aí na floresta. Eles viveram de tudo. Qual o momento mais emocionante, qual o momento mais divertido que você viveu junto a Camila Rodrigues durante as gravações da novela? Qual que é o momento mais emocionante? Ah, o momento mais emocionante é a penúltima cena da novela. É. Penúltima cena da novela. Não posso falar qual é, mas anota aí. Penúltima cena da novela vai ao ar às 19h45, de segunda a sexta, porque aí você não perde. Bote o celular para despertar que funciona, maravilha isso. E qual que é o momento mais... A floresta foi divertidíssima, porque foi puxado, foi bem puxado. Nós gravamos a floresta em 3 diárias. E foi um foi, foi, acho que foi o momento da novela até agora onde os dois estiveram mais próximos, né, um do outro. Foi quando eles tiveram que aceitar as diferenças, e engolir a convivência, tentar criar harmonia entre os dois. Foi bem legal. Ali a gente se divertiu à beça. Caroline, sabemos que você gosta de tocar violão e cantar. Mentira pra menina aqui, né? E se o Antônio pudesse fazer uma serenata pra Sofia um dia, que música ele ia tocar? Acho que ia tocar Chitãozinho e Xororó. Disfarçando as... Como é que é? Negando as aparências, disfarçando as evidências. Chitãozinho e Xororó. Acho que é boa. Tá aí uma sugestão aí, ó. Pra uma serenata. Eu gosto de... Eu tive uma banda... Na minha, acho que pré-adolescência, tive uma banda de rock, tocava guitarra, violão, mas cantar não canto. No chuveiro canto bem. No chuveiro, assim fora, não canto não. Acreditem. Próxima pergunta. Apego Camilar. Felipe, você e a Camila se parecem muito com seus personagens Antônio e Sofia, e ambos já admitiram isso. Gostaria de saber se essa semelhança ajudou na construção dos personagens ou dificultou as coisas. Um beijo. Acho que no primeiro momento a gente teve dificuldade de aceitar que esses personagens são parecidos com a gente. Porque a gente, enquanto ser humano, a gente tem dificuldade de aceitar que a gente é isso que as pessoas falam. Às vezes, não que a opinião do próximo seja importante, mas as pessoas dizem muito ao nosso respeito também, as pessoas que são próximas. Então, lidar com o que você vê de você e que você sabe que não é positivo, às vezes te assusta e te acaba repelindo. Eu acho que num momento a gente teve essa dificuldade de aceitar. E de entender que esses personagens... Era tanto que nesse princípio das leituras, quando estava gravando Jesus e Camila já estava preparando ali, e a gente tinha essa... Não, mas eu não, desculpa, não posso fazer a leitura, estou gravando a novela, vou sair do set para ir fazer uma leitura com você, como é que vai ser isso? Num determinado momento, eu cheguei na sala, a Camila estava com um bico assim, ó, batia lá em São Paulo. Aí eu falei, cara, já percebeu uma coisa? O quê? A gente já está vivendo a energia de Antônio e Sofia. A partir dali a gente começou a entender. Porque isso acontece, a gente respira esses personagens 24 horas por dia. Chega uma hora que você já está vivenciando sem perceber. E a gente já estava já. Qualquer coisa que um falava, hoje lá, ah, mas é culpa sua, né, que você fez isso. E já era os personagens, a gente não tinha percebido isso ainda. Mas, enfim. Pergunta: o Antônio preza o sexo quase que só depois do casamento. Qual a sua opinião sobre isso? Você faria a mesma coisa? É a opinião, cada um realmente tem a sua, né? Eu acho que o Antônio tem as dele, ele é bem enrijecido. Eu respeito. Tenho amigos que se casaram com 30 e poucos anos após, aliás, que se relacionaram com as suas esposas só com 30, 35 anos de idade. Eu respeito, acho legal, acho que você se guarda para o próximo, né? A gente tem uma dificuldade, né, de ser assim, né? Mas vamos lá, vamos dar força para os colegas que conseguem. Próxima pergunta. Tirando a cena do caderninho, qual a melhor cena de Tofia? Acho que é a cena da laje. Primeiro beijo dos dois. Eu acho que foi ali onde eu e a Camilinha a gente venceu os obstáculos, a dificuldade do trabalho na parte inicial da novela.
foi quando a gente passou a se ouvir também. É muito difícil ouvir o outro na vida e contracenando, né? Então acho que ali a gente passou a ouvir o outro. Foi bem legal essa cena. Próxima pergunta, segundo a Fontes, vulgo eu, o nome Baby Grill, Tofia será Lara. Procede? Será? Depende de quem é essa filha, né? Se é do Lima, se é do Antônio. Porque se for do Antônio, não seria Lara, jamais. É, poderia ser Jandira, né? Ao longo da novela já foi tratado de aborto, drogas, violência e recentemente sobre o luto e perdão. Na sua opinião, por que é importante se trabalhar esses aspectos na teledramaturgia? Eu acho importantíssimo e acho que quando a gente utiliza o humor para tocar nos calos sociais, a gente consegue falar de tudo de uma forma mais leve, onde as pessoas não sentem o impacto, não é aquela coisa, ai, que. É porque a vida ela é dura, mas a gente não gosta de ver como é, né? A gente gosta de esconder as coisas, a gente tem medo de aceitar a realidade. A realidade não é um arco-íris. O humor, ele traz uma leveza para a gente tocar nesses assuntos importantes como os que a gente vem tocando. A gente vem falando também sobre desvio de verba pública aqui, a gente vem falando sobre caráter de pessoas, né? Então, a novela realmente é muito contemporânea. A gente precisa se divertir, mas captar a mensagem também daquilo que está sendo passado. Próxima pergunta. A Sofia mudou muito desde o início da novela até o presente momento. Qual a evolução no Antônio que você consegue enxergar? Eu acho que o Antônio, ele aos poucos está aceitando mais a vida como ela é e se entregando, né, a relação. Infelizmente, ele chegou na casa da garota e percebeu e viu ela na cama com outro, né? Isso não é algo fácil para ninguém. Então, ele lida com coisas difíceis de aceitar, acho que para qualquer um. Então, mesmo que os dois não estivessem juntos, tinha uma ligação ali entre os dois. E ele foi para lá, na casa dela aquele dia, para pedir desculpa, né? Eu acho que ele está aprendendo a pedir desculpas, né? Acho que isso é importante. Você se considera uma pessoa tímida ou apenas reservada? Eu sou. Eu acho que eu sou a pessoa. Já fiquei tímida aí, ó. Respondendo. Eu acho que eu sou tímido. Eu acho que a maior facilidade é quando eu posso me esconder atrás de um personagem, né? Ali você tem. Eu posso viver o personagem e posso viver um pouco do Felipe, que talvez eu não viveria fora do personagem. Mas assim, Felipe, tete a tete, eu acho que eu sou os dois. Eu sou tímido e sou reservado também. Próxima pergunta. Fiquei tímido para responder a próxima pergunta. Como foi contracenar com Guilherme Winter, vulgo Lima Limão Azedo? Ah, o Gui é maravilhoso. Vi um espetáculo agora, inclusive, ele e o Gabriel Gracindo, em cartaz aqui no Planetário. Com Perdidos, Gui faz maravilhosamente bem o espetáculo, junto com o Gabriel Gracindo, que vai estar na próxima novela, Amor Sem Igual. O Gui é um presente. Eu lembro que a primeira vez que contracenei com Guilherme Winter foi numa participação que fiz na Terra em 10 Mandamentos. Era uma cena com ele e o Petrônio. E aí vim encontrar com o Gui em Jesus, onde ele fazia Judas. E agora, de uma forma mais leve, o Lima. Foi uma delícia. Acho que a gente ainda tem muitas cenas deles ainda também por vir na novela. Eu sou fã do Guilherme, ele é um ótimo ator, acho que é um dos melhores atores que a gente tem nessa faixa, né? Digamos, nesse nicho de atores de 30 e poucos anos. Gui, um beijo para você também. Vai ser papai logo mais. Que delícia. Então, finalizamos as perguntas. Agradeço ao portal Arte Blitz. Muito obrigado. E espero que vocês tenham se divertido aí com as respostas. Até a próxima. Grande beijo. Tchau, tchau.